zona de conflito. Infantaria mecanizada, a ponta da lança. Eu te dou cobertura. Capturem o objetivo. Zona de conflito identificada. O inimigo capturou a zona de conflito. A zona de conflito é nossa. Perdeu! Zona de conflito contestada. Um atirador! Desacelerei ele. Cobertura batida. Vão te aguardando ordens. Os sensores de mirada estão captando o objetivo. Ruim abatido. Zona de conflito identificada. A zona de conflito é nossa. Vante acima. Contra vigilância ativa. LT do Vante em 50%. Vante R eliminado. Inimigos destruíram o seu Vante. Vante vindo. Vante R aliado a caminho. Ameaça neutralizada. Zona de conflito contestada. Zona de conflito perdida. Zona de conflito bloqueada. Zona de conflito identificada. A zona de conflito. Ataque relâmpago em espera. Autorizando ataque relâmpago. Identidade, Outrider. Ataque relâmpago estourando alvos. Zona de bomba baixa. Contestada. Entendido. Zona de conflito contestada. Zona de conflito identificada. Vante R aliado a caminho. Zona de conflito bloqueada. Estamos vencendo esta luta. Pulso de visão pronto. Inimigo morto. Deitei ele. Inimigo batido. Zona de conflito perdida. A zona de conflito é nossa. Zona de conflito identificada. O inimigo tomou a zona de conflito. Vante pronto para ordens. O conflito é nossa. Perímetro estabelecido a 10 mil pés AGL. Estação. Combustível do Vante verificado. Pedido de Vante prioritário recebido. Redirecionando.
Zona de conflito contestada. Vant vindo. Vant aliado a caminho. Zona de conflito identificada. Pacote de ajuda a caminho. Ruim morto em ação. O inimigo tomou a zona de conflito. Zona de conflito bloqueada. Zona de conflito perdida. A zona de conflito é nossa. Para ataque relâmpago recebidas. Zona de conflito contestada. Cerberus a caminho. Zona de conflito perdida. Zona de conflito bloqueada. Zona de conflito identificada. A zona de conflito é nossa. Vante vindo. Zona de conflito contestada. Eliminado. Zona de conflito perdida. Inimigo abatido. Vant aguardando ordens. A zona de conflito é nossa. Vant R aguardando ordens. Em posição, CME ativadas. Recursos do CDP removidos. É isso aí, pessoal. Câmbio, desligo. Voltem pro treinamento.